A Comissão de Constituição e Justiça analisou a PEC que reduz a burocracia de transferências de recursos do Estado para os municípios, dispensando a necessidade de convênios. A proposta foi relatada pelo deputado José Milton Schaefer e aprovada pelo colegiado. A emenda não fere o Pacto Federativo, nem atenta contra a separação dos poderes. E atende a uma reivindicação de prefeitos, presidentes de instituições do Estado de Santa Catarina, que veem nesta emenda constitucional um instrumento de agilidade na resolução dos problemas do Estado de Santa Catarina. Os deputados também aprovaram o projeto que institui uma política de enfrentamento a crimes nas áreas rurais, a fim de evitar casos corriqueiros nessas localidades, como o furto de gado. O projeto institui uma política pública voltada ao combate do furto de gado, especialmente de rebanhos bovinos e equinos, e aos demais crimes em áreas rurais no território catarinense. O colegiado ainda aprovou a proposta que institui a região metropolitana de Joinville. O projeto foi relatado pelo deputado Coronel Mocelin. O novo texto do projeto trata de instituir as regiões metropolitanas de Joinville, RMJ, Jaraguá do Sul, RMJS, e do Planalto Norte, RMPM.